Abertura legal, hein? Fala pessoal, aqui é o Chaps, estamos iniciando o Castelo da Ruína, Portrait of Ruin, a pintura da ruína, gostei dessa tradução. Sim, estamos... Ah, eu já apertei isso. Estamos em um jogo com tradução, obviamente. Seguindo a linha... Seguindo a linha cronológica de ser... Após Bloodlines, chegamos em Portraits of Ruins, nosso próximo jogo de Nintendo DS, como vocês podem ver aí. Ih, rapaz, pera aí, isso aqui é meio... Vamos tentar fazer um negócio aqui assim, ó. Ó. Coração pra vocês. Sacou? Com o quê? Um C e um H. Olha que coisinha beleza. Nossa senhora, lindo! Lindo demais. Pressione B para... Não, eu quero... Pera, o que eu fiz? Ah, não, eu estou apertando botões errados. Oh, droga, eu fiz tão bonitinho. Ah, não creio que eu fiz isso. Era pra ter apertado A. Tem que desenhar de novo. Tá, vamos lá. Coração. Porque vocês sabem, né? Esse jogo Portrait of Ruin é em relação a quadros. Então a gente já tem que fazer o nosso primeiro quadro aqui. Agora eu fiz mais bonitinho, hein? Fala a verdade. Fala a verdade. Ok. E... Ah, garoto, agora ficou bonito, hein? Ficou bonitão, ok. Não vamos perder esse aqui, não. Historinha. 1944. O mundo está em caos. A Segunda Guerra Mundial tomou milhões de vidas, arrasou cidades e destruiu nações. As almas dos mortos na guerra cobrem o mundo, disseminando ódio e vingança. Tudo isso invocou um castelo lendário que já apareceu diversas vezes no passado. É o Castelo do Conde Drácula. A humanidade está prestes a entrar em colapso, fadada a sumir em sua ruína. Fadada a subir não, sumir. É, não vai subir não, vai sumir. Exatamente. Temos historinhas. Olhar. E aí, beleza? Somos nós. Chicote, não há dúvidas, você é Jonathan Morris. Boa observação. E você é? Ah, perdoe-me. Eu sou Vincent Dorin. Por ordem da igreja, estive à sua espera. Não esperava que o mestre do lendário chicote mata-vampiros viesse até aqui. É uma bênção de fato. É uma pena que ele não possa usá-lo. O quê? Hã? Charlotte! Será que nem fingir que trabalha em equipe você pode? Olha só. Bem, essa é a verdade, não é? Não se pode mentir para um clérigo. O quê? Você está sugerindo que esse chicote é falso, então? Não é isso. É que eu não posso usar o chicote mata-vampiros, também conhecido como Vampire Killer. Na verdade, esse chicote não é da minha família. Você já ouviu falar da família Belmont, não ouviu? Oh, é claro que sim! Eles usaram aquele chicote por gerações para matar Drácula. E esta família está relacionada com a família Morris por sangue. Fez bem sua pesquisa, hein? Infelizmente, o fato é que não somos os verdadeiros sucessores. Mas não tem problema. Eu venci todas as batalhas até agora sem o chicote. Nunca fui derrotado. E ainda você tem sorte por estar aqui para ajudá-lo, Jonathan. Sim, como eu imaginava. E você é? Ah, não me conhece? Bom, eu não queria ser rude, mas se você é da igreja, já deveria me conhecer. Vou dizer meu nome, portanto. Lembra dele muito bem. Nossa. Eu me chamo Charlotte Howling. Charlotte? Eu já ouvi esse nome antes. Charlotte... Ah! Você deve ser a grande sábia que todos estavam comentando. É, grande sábia, não é? Inacreditável! E pensar que você é apenas uma criança. Gostei desse desenho. Ah, bem, quer dizer, uma donzela jovem adorável. Você ouviu isso, Jonathan? Ele me chamou de adorável. Então, Vince, você tem algo a tratar comigo? Ela ficou tipo, eu dei bola pra ele. Ah, sim, eu tenho. Recebi ordens para auxiliá-lo em sua jornada. Eu trouxe poções comigo, mas bem... Bem, qual é o problema? É uma questão de economia. Você quer dizer que paguemos a você, certo? Ah, bem, já que insistem. Claro, não tem problema. Eu acho que damos conta disso, exatamente. Eu não me importo. Mas além disso, sobre o castelo, esse é realmente o castelo de Drácula.
Ninguém viu Drácula até então, porém, a igreja insiste que esse é de fato o castelo de Drácula. Sem dúvida, esse castelo está emanando energia negra até demais. Não imagino outra coisa além do castelo do Conde Drácula que li nos livros. Parece que vai ser divertido. Ei, é melhor irmos andando, Charlotte. Certo, eu lhe darei cobertura. Tenha cuidado, vou procurar um lugar seguro. Vejo vocês lá dentro. Já estamos no controle. Senhoras e senhores, Jonathan Morris. Sim, o filho de John Morris, do castelo da Bloodlines. Então estamos seguindo a mente com o que? Nosso digníssimo Vampire Killer. E é só isso mesmo que a gente tem. Eu não consigo nem trocar pra mocinha ainda. Oh, beleza. Mas é, vamos entrar na entrada. Né? Já começou já. Já começou com a musiquinha já. Feliz e contente. Nossa, esse jogo é muito bonito. Troca de personagens. E aí? Agora sim nós podemos trocar os personagens entre o Jonathan Morris e Charlotte Aulis. Papai, a gente já vai pegando os cubos aqui. Cubo de chamado, chama a parceira. Agora a nossa parceira pode ficar aqui junto com a gente. Ah! Aperta o botão A para chamar a parceira. Exatamente, agora a nossa parceira está aqui comigo. E é o seguinte, para fazer peso. Ok. Eu joguei esse jogo, tô jogando na verdade ainda. Porém, eu não terminei. E assim, eu pulei todas a história. Então eu não sei a história. Eu simplesmente fui pulando as cutscenes e todas as falas, então eu vou me surpreender junto com vocês, obviamente. Mas é Castelo da Vânia na medida do... tomo de armas. Esse aqui é o equipe pra mocinha. Agora ela tem uma espada no livro, exatamente. Que é assim que funciona. Ai, estamos batendo já. Espada curta. E o Jonathan Morris, por ele não ser um... Como você pode ver, tá fraquinho aqui, ó. Por ele não ser um Belmont, ele não pode usar o Vampire Killer em seu potencial total. Essa aqui é a jogada, entendeu? Mas é... já começamos uma roupa de pobre. Ok, pelo menos é melhor do que roupas casuais. Sim, melhor do que roupas casuais. Roupa de pobre. Vou colocar aqui no Jonathan mesmo. Já pegar uma faquinha. Então é, por ele não ser um Belmont, ele não pode utilizar o chicote com toda a sua potência, não é mesmo? Assim como o John Morris fez no jogo anterior, talvez... Ou será que não? Bom, isso vamos descobrir no meio da nossa jogatina. E como um bom Metroidvania de ser, ele é isso aí, ó. Como vocês podem ver. E essa parte é meio chatonilda. Eu já tô vendo. Eu lembro dela, mais ou menos. Exatamente. Lá vem o menino. Ih, rapaz, esse bicho aqui a gente não consegue derrotá-lo. Então a gente só vai mesmo sair fugindo dele, destruindo as coisas pra não... Ô, menina, por que você não ataca também? Eu podia estar atacando junto com nós aqui, mas... agora você atacou, né, filho? Meu Deus. Fanguinho! Cuidado de bife. E, bom, ele é meio cego, eu acho, porque ele não olha pra cima. Então, ele vai com tudo e baixa a cabeça na porta e foi embora. Simples assim. Ok. E a música é boa. Faca! Uma faca arremessável. Aperte pra cima e triângulo. Então a gente tá pegando algumas das coisas aqui. Você pode ver agora, a gente tem faquinhas. Temos mais um save. Por que não? Por que não, não é mesmo? Vamos seguindo nossa vida doidade. Ih, rapaz, tem coisa ali que a gente não pode pegar ainda. Gostaria de pegar, mas eu não posso. Eu não consigo subir ali ainda. Então a gente só vai seguindo mesmo, batendo nas caveirinhas. E estamos no castelo, literalmente no castelo de Drácula, né? Já entramos no castelo do Drácula aqui muito loucamente. O Speed apareceu. Estamos na época da Segunda Guerra Mundial, então... Pressione para baixo para deixar seu parceiro parado, então... Parado. Ok, a gente empurra aqui. E agora a gente faz o quê? Olha só, troca para Charlotte e agora a gente está aqui. E temos Lanson Fulgor Ardente. Está pegando tudo que é possível aqui, né? Para cima e... Aqui, a gente tem um carregamento, né? Dá pra fazer mais forte ou só mais fraquinho. Se a gente... não tem ainda. Se a gente apertasse o botão, mas a gente não tem ainda. Vamos lá, Jonathans. Mas é, como vocês podem ver, esse aqui é o jogo do trabalho em equipe. Basicamente, muitas das coisas que a gente vai ter em duo. Porque a gente controla os dois personagens ao mesmo tempo, né? Simultaneamente. Então, a gente tem essa jogadinha aí. Temos muitos momentos que a gente vai ter que fazer isso.
Mostre o nome dos inimigos ao atacá-lo. Ok, isso é bom até, eu acho. Né? Acho que aqui não tinha mais nada. Aqui tem um caçapete. Coloca do Jonathan. Porque a Charlotte, ela usa coisas específicas. Temos um teleporte, que a gente não tem ainda, utilizáveis. Temos um caminho que a gente não tem pra passar ali ainda. Temos mais caminhos pra cá. Temos um botão. Apertando o botão pra ter um atalho pro começo do jogo. E aqui nós temos um... Eita. Tem alguma coisa ali. É, tem... Oi. Não é humano. Um monstro. Não, espera. Não sinto maldade nele. Ah. Então vocês conseguem me sentir. Quem é você? Um fantasma, como podem ver. Um fantasma não precisa de nomes. Impossível, de alguma forma ele se manteve consciente mesmo depois de ter morrido. Deve ser a magia do castelo. Não sei pra você, mas pra mim ele tá parecendo muito sinistro. É. Pense o que quiser, a escolha é só sua. Entretanto, será que você realmente é capaz de me aniquilar com um chicote que não consegue nem usar? Só tem um jeito de descobrir! Não, espera, Jonathan! Como você sabe que ele não consegue usar o mapa da Vampiros que eu vou falar Vampire Killer? É. Acho muito estranho encontrar um fantasma que não esteja sob o controle do castelo de Drácula. Aham. Você é uma garota esperta. Diferente desse rapaz insolente. Bom, antes de eu morrer, eu invoquei uma barreira mágica, prendendo minha alma a este lugar. Estou livre do controle do castelo, mas estou preso aqui. Mas uma entidade paranormal como você pode ser facilmente afetada por magia. Invocar uma barreira capaz de refletir com o poder do castelo é impossível, até mesmo para mim. Quem é você, afinal de contas? Meu nome não importa, mas acredito que vocês precisam me chamar de algo, não é mesmo? É. Ótimo, me chame de Viento. El Viento. Senhor Viento. Apenas Viento, basta. Tudo bem, Viento. O que você faz aqui? Você não prestou atenção? Ele está preso aqui, lembra? Entendi isso, mas se ele é tão poderoso assim, ele teria outras alternativas além de prender seu espírito a esse local. Tem razão. Minha nossa, você é uma garota realmente brilhante, hein? Pare de me tratar como se eu fosse uma criança. Meu nome é Charlotte. Ah, compreendo. E quem é este menino? Menino? Tá pensando que eu sou o quê? Meu nome é Jonathan. Jonathan Morris. Trocado por miúdos. A razão pela qual ele está aqui é por arrependimento. Quê? Não descansarei em paz enquanto o senhor deste castelo continuar existindo. Mas ao menos isso... Mas mesmo assim poderia auxiliar aqueles que desejam derrotá-lo. Mas se você não pode sair daqui, como pretende ajudar alguém? Na forma de espírito, sou capaz de presentear itens e técnicas que possuía em vida. Acredito que será de grande ajuda pra vocês. Nesse caso, por favor, nos ajude. Ok. Não, eu não tenho dado muito bem com ajuda sem ajuda até agora. Tipo, é... Então, por que você não... Certo, até agora, mas esse é o castelo do Drácula. É muito perigoso. E mesmo se conseguir usar o chicote, você vai acabar morrendo. Lembra o que aconteceu com seu pai? Chega de falar do meu pai. Deixa isso comigo, pode ser? Meu pai já morreu, esqueça dele. Desculpa, mas mesmo assim... Não, espera. Sou eu que tenho que pedir desculpa. Acho que exagerei um pouco. É, levou um pouquinho a nervo, né? Talvez você tenha razão, Charlotte. Talvez. Viento! Acho que podemos contar com a sua ajuda. Você nos daria uma mão? É, ele é fantasma. Ele... Se conseguir concluir as jornadas que ele passar, eu ajudarei vocês com prazer. Preparativo. Um resto de itens para sala do meu lado. Compre um mapa e uma poção. Ok. Obrigada. Feito. Vamos andando, Charlotte. Se conseguir concluir, blá blá blá. Beleza, ele nos dá missão, o senhor Viento. Clérigo? Ah, você. Oha. Vejam só, sejam bem-vindos. Ora, está vendendo suas poções aqui? Não sobraram muitas coisas, mas meu estoque vai aumentar aos poucos. Tenho que pagar, né? Sinto lhe dizer, mas sim, mestre Jonathan. Não tente dar uma despertinho e nem pense em mentir. É uma pena que igrejas do campo estejam com poucos... recursos. Ah, obrigado. Sejam bem-vindos. Beleza, temos lojinha. Ele falou pra comprar a poção e um mapa. Mapa do castelo 1. Ah lá, abriu mapas. E aí? E eu tenho 800 livros em branco. Eu compro esse livro em branco. Eu não sei se eu compro coisas aqui agora. Pra falar a verdade. Poções, tônicos. Talvez eu compre mais uma poção, né? Seria bom. Fraque. Casaco simples para uso diário. Ah, esse aqui pode ser.
Óculos escuros pra mocinha. Acho que aí tá bom. É, aí tá bom. De nada, meu querido. Vamos equipar já. Fraque. E pra mocinha, óculos escuros. Opa, você já pode usar o casaco de pobre aqui. Beleza. Senhor, já comprou suas coisas que você pediu. Aqui. Ok, muito bem. Fique com isso. Cauda de lagarto recebido. Parte pra baixo. E B pra... Agora vocês podem avançar pra explorar o castelo mais a fundo. Se for capaz de concluir a jornada por passo, eu estarei mais magias. Ok. Até mesmo confiar em vocês com outros itens e pertences meus mais tarde. Por mim, tudo bem. Ah, mais uma coisa. Sobre o senhor deste castelo. Você se refere ao Drácula, não é? Já li muito sobre ele. Drácula não é o senhor deste castelo. Como assim? Não é por isso que esse local é chamado Castelo de Drácula? Faz sentido. Este de fato é o Castelo de Drácula. Porém, o senhor do castelo é o vampiro chamado Browner. Eu nunca ouvi falar de algo assim. É normal. Sua identidade tem sido preservada por anos, afinal. Ele introduz magia nas pinturas que faz para aumentar seu poder. Com certeza vocês vão se deparar com as pinturas dele nesse castelo. Procurem por essas pinturas. Ele está usando as pinturas para controlar o poder do castelo, então. Ah, então é o Drácula. Então não é o Drácula, afinal de contas. Nós estamos seguros por enquanto, eu acho. Cuidado, seus poderes crescem a cada minuto. Não tem problema, não vamos deixar você preso aqui por muito tempo. Vou libertá-lo, eu prometo. Confia em nós, Jonathan. Jonathan pode parecer infantil, mas ele nunca quebra uma promessa. Bem, isso me acalma um pouco. Desejo boa sorte a vocês. Sim, vamos encontrar essas pinturas. Tem mais alguma coisa? Desculpa, mas vocês vão ter que esperar um pouco. Beleza. Bom, vamos... Ah, cauda de lagarto. A gente agora faz uma rasteirinha. E aí? Mas eu vejo vocês no próximo episódio de Castelo da Vânia, Portrait of Ruin, onde nós vamos adentrar mais a fundo ao castelo. Então, espero vocês no próximo episódio. Muito obrigado por assistirem. Espero que vocês curtam essa jornada dupla. É isso aí. Obrigado por assistirem. Valeu. Falou!